Olá, o Por Dentro das Marcas de hoje já está no ar. Estamos em Olambra, no interior de São Paulo. Sim, a cidade das flores. Olha que ambiente gostoso, gente. Pois é, aqui se trata da antiga residência da família Schumacher, que durante os anos de 70 até início dos anos 2000 morou por aqui. Imagina, as crianças correndo, a família curtindo esse ambiente de paz. E hoje, na verdade, recebe turistas, porque aqui tem restaurante, várias lojinhas, também Airbnb e que também abriga a empresa que a gente vai visitar hoje, que é esse café super bacana, que é resultado de uma das maiores fábricas e melhores, viu? De Stroopwafel, que é um doce, uma bolacha de origem holandesa e que agora ganhou ares brasileiros. Você vai conhecer com a gente. Tá aqui, olha só, é a Oma Beb. Vem cá. Simone, tudo bem? Olá, tudo bem? Tudo já, obrigado por receber aqui pro canal Empreender, viu? Sejam muito bem-vindos. Bom, gente, a gente está aqui na Oma Beb, que é a maior, uma das maiores fabricantes de Stroopwafel do Brasil. Posso dizer que é a melhor, porque a receita ela foi minuciosamente desenhada, inspirada exatamente nessa iguaria holandesa, mas ela vai explicar melhor pra gente. E aí, né? Conta, apresenta pra gente essa empresa aqui pro Brasil, para quem ainda não conhece. Então, a Oma Beb é uma empresa que surgiu há 14 anos atrás, de um sonho meu, de uma possibilidade de trazer esse produto que eu já conhecia da Holanda para cá, né? E achava que sim, que tinha muito a ver com o gosto e o paladar do brasileiro. Então, aí eu comecei trazendo uma máquina para cá, fazendo testes em casa, à noite, após o meu trabalho normal, testando receitas, adaptando a receita, até chegar numa receita que para mim ficou satisfeita, ficou muito fiel ao original da Holanda, e comecei a produzir em festas de amigos, conhecidos e tudo mais, e sempre surpreendendo, né, a boa aceitação desse produto. Eu fiz isso durante um ano, mais ou menos, e aí depois veio o passo de vender isso na Expo Flora. E foi daí que eu fiz o teste para o grande público do Brasil. Para minha grande surpresa, ou na verdade, para confirmação, né, das minhas suspeitas, foi muito bem aceito. E daí foi por isso que eu tornei o passo de realmente abrir uma empresa, alugar um prédio e começar a produzir essa bolacha mais estruturada, comercialmente falando. Bom, a gente vai então agora explorar um pouco mais sobre essa história, que eu quero saber muita coisa, inclusive, mas é de tudo isso que você falou. Vamos lá do começo, né? Define pra gente esse doce, né? É uma bolacha? Sim, é uma bolacha. Ela tem a camada externa dela, é crocante, e o recheio é de caramelo. Um caramelo que é mole, então contrasta esse crocante do caramelo, não, esse crocante da bolacha com o recheio de caramelo. Uhum. Que, inclusive, além da receita original, tem algumas variações, caiu no gosto do público, daqui a pouco a gente vai falar disso. Bom, aí você foi buscar nas suas origens que você é descendente de holandês. Sim, né? Sou descendente de holandês. Aí você, então, se lembrou desse doce e pensou, bom, como é que eu posso adaptar, né, para a culinária brasileira? Porque você mesmo estava me contando, né, anteriormente, que lá eles utilizam o açúcar de beterraba. Aqui a gente tem o açúcar de cana-de-açúcar. Sim. Aí você precisou adaptar algumas coisas ou você foi atrás, né, de alguns itens que você, de repente, importa? Como é que funciona isso? Não, meu objetivo desde o início era ter essa receita com ingredientes brasileiros mesmo daqui, não importados. E realmente, a grande diferencial é que o açúcar lá que eles usam é o de beterraba e aqui é o que a gente tem disponível é o de cana. E o de cana é muito mais doce do que o açúcar de beterraba, né? O paladar dele é mais doce. Então, foi um processo nesse início que eu falei em casa, né? De testar receitas, adaptar até chegar num paladar que eu falar, tudo bem, agora tá muito parecido com o original. Foi assim, o principal foi realmente o de açúcar de beterraba, mas a farinha também é diferente de lá com a farinha de cá, né? Tive que fazer adaptações nisso
E lá eles usam outros ingredientes, assim, a manteiga deles também é diferente da manteiga daqui, até por causa do clima, produção de leite. Então houve uma série de adaptações que eu fui fazendo para chegar no mesmo paladar, no mesmo sabor que tem o original da Holanda. Bom, quando a gente fala de pesquisa de mercado, muitas empresas, muitas indústrias contratam, enfim, escritórios para poder fazer isso na hora que está se pensando um produto e aplicabilidade, usabilidade, se vai ter consumo ou não. Mas a gente fala também sobre aquela pesquisa de mercado que acontece. De repente você tem aí um carrinho de cachorro-quente, um carrinho de lanche, de repente o negócio pegou, porque muita gente gostou, e aí o seu negócio foi aumentando, a tua empresa foi crescendo. Nessa pesquisa de mercado, aí do boca a boca, do teste de verdade, na rua. Aqui olha só que interessante como foi a experiência dela. A gente acabou de falar que ela é descendente de holandeses. Bom, aí ela falou, Gustavo, eu fui então adaptar a receita e apresentei para uns amigos. Horas bolas. Quer dizer, estamos em Holambra, que é uma cidade colonizada principalmente por holandeses. Descendentes de holandeses também moram por aqui, ou seja, tem essa ligação muito forte com o país. E aí, obviamente, as suas primeiras experimentações foi aí de um crivo praticamente Masterchef, né? Exatamente, foi exatamente isso. Mas nada melhor que isso. Porque também, entre amigos, eu acho que também tem a crítica construtiva para te ajudar. Tem o acolhimento das dificuldades, eu acho que passou por esse processo bem no início, né? Mas realmente foi essa pesquisa com quem entende, quem já consumia esse produto e sabia me dar o feedback se estava realmente parecido, se estava gostoso, se era um produto vendável comercialmente falando. Bom, aí com a aceitação dos colegas descendentes holandeses, bom, agora a gente precisa saber se vai ser um produto que o brasileiro vai aceitar. Como é que a gente pode fazer isso? Bom, aqui dentro, praticamente no quintal de casa. Por quê? Aqui na cidade de Holambra, a gente já trouxe outras informações, outras edições aqui da cidade, e você sabe que aqui todos os anos acontece a Expo Flora, que é a maior feira de flores e plantas ornamentais da América Latina, porque a cidade de Holambra é um polo de produção de flores e distribuição para a América Latina como um todo. E aí foi lá que você testou, porque... É, vem gente do Brasil inteiro que consumiu sem dúvida o doce, o biscoito. Exatamente. Fui com a cara e a coragem lá produzir na Expo Flora para vender e foi assim, foi um sucesso tremendo, foi uma grande aceitação, foi assim, para nós, para mim foi a confirmação, né, da suspeita que sim, é uma bolacha, essa bolacha caiu no gosto do brasileiro, tem muito a ver com o brasileiro. E quantas edições vocês testaram? Foi apenas uma e já foi sucesso? Vocês foram gradativamente? Não, já fizemos, eu fiz uma vez na Expo Flora e já foi um sucesso, foi dali que eu comecei a me estruturar para abrir a empresa e trabalhar. Desde aquela primeira Expo Flora que eu participei, há 12 anos atrás, nunca mais deixei de participar da Expo Flora, né? Sempre participei. Mas foi daí que eu comecei a estruturar para abrir uma empresa, abrir um ponto comercial, distribuir para o Brasil, né? Para tornar isso um negócio mesmo. E hoje você tem uma gama de alguns produtos que a gente vai conhecer daqui a pouco, mas antes disso, você falou, né, que o ponto alto hoje, que é a menina dos olhos da empresa, é essa loja que a gente está, que é uma loja conceito, né? Foi assim, a realização de um sonho, desde que eu comecei com esse projeto lá atrás, né, comercialmente falando, eu tinha essa visão que eu gostaria de ter uma loja do jeito que eu sempre sonhei, do jeito que eu imaginei mesmo. Levaram muitos anos, né, mas é um passinho de cada vez, a gente foi seguindo e graças a Deus agora nós conseguimos, eu consegui essa loja desse jeito aqui, que é, para mim, a menina dos olhos mesmo, é um sonho. E, quem sabe, uma porta para novas oportunidades no futuro. Bom, gente, eu posso dizer para vocês, conhecimento de causa, porque a gente chega nesse lugar e parece que é mágico. Porque, do lado de fora, a construção é típica holandesa e praticamente é a construção, o tipo de construção que se encontra aqui na cidade de Holambra, que é uma cidade turística. E aí, quando você entra, né, é um mundo mágico. Eu que adoro cafeteria, adoro café, espaços, né, para você ficar ali consumindo bom café, de repente um doce, trabalhando no computador. Para mim são ambientes mágicos. E esse aqui, além de tudo, tem várias árvores, sombras, um ventinho gostoso, enfim, pessoas felizes.
é uma baita de uma energia boa, né? Sim. E aqui você, além, né, dos produtos que você faz na fábrica, a gente vai conhecer daqui a pouquinho, também serve café, tem doces e produtos também oriundos aqui da cidade para incentivar, né, o produto artesanal local. Sim. Esse sempre foi um foco meu, né, da loja. Não ter só os meus produtos, mas sim ter outros produtos artesanais de produtores locais, ou, né, o máximo da região, mas assim, sempre preferencialmente local. Artesanal, que é o foco também do meu produto, né, ser artesanal. Então, é para complementar o leque da loja, né, para a gente poder atender o cliente que vem, para ele realmente poder sentar aqui e consumir coisas que ele gosta, né, sem, num leque mais amplo mesmo. Bom, então é isso. Vamos falar agora, então, dos produtos e a gente aproveita para tomar um cafezinho? Pode com ser? Com certeza. Ó, eu já estou me convidando porque eu falei para vocês que eu gosto de café, já estou sentindo o cheirinho de café e eu acho que combina com um bom papo. Bora? Bora, vamos lá. Então vamos lá. Bom, Simone, então, olha só, estamos aqui já com o Strohbaffle, que é a origem de tudo, e me parece que tem um ritual para poder consumi-lo, é isso? Exatamente. A tradição holandesa, e como eles de fato consomem essa bolacha na Holanda, é pegar o Strohbaffle e colocar em cima do café, do leite ou do chá quente, para que o calor, né, do café derreta o caramelo. Então, eles sentam com o tempo, deixam um meio minuto, um tempo lá, enquanto eles conversam, apreciam. Uhum. Por favor, faça isso. E aí eles vão conversando e vão tal. E quando passar esse um determinado tempo, aí você aí derreteu de novo, aqueceu o caramelo e aí é só romper. Aqui, ó. Aí vem todo o caramelo, ele volta a ficar mais viscoso, mais líquido. Então, fora tá crocante e dentro tá cremoso. É a melhor maneira de se consumir essa bolacha. Que bacana! Aliás, eu vou aproveitar, também vou consumir o meu, enquanto a gente vai batendo o nosso papo, né? Me conta, esse é apenas um dos vários produtos que você criou a partir dessa receita, né? Essa receita que você estava contando ali há pouco, que foi toda adaptada, mas que é bem fiel ao original. Esse Strohbaffle que a gente está experimentando agora é o tradicional, mais consumido, né? Assim, a forma como eles consomem na Holanda. E aqui vem uma particularidade. A Holanda tem uma infinidade de tipos diferentes de bolacha. Mas eles são muito restritos no tipo de bolacha. Então, o Strohbaffle é só de caramelo. Um outro tipo de bolacha é só com chocolate. Um outro é com recheio de morango. Então, eles não têm essa variação. Mas no Brasil não é assim. A gente tem essa variação toda, dentro de um mesmo tipo de bolacha, vários sabores. Então, o consumidor começou a nos pedir novos sabores. E aí eu entrei nessa e falei, nossa, como eu faço isso? Né? Porque o Strohbaffle é de caramelo. Aí eu realmente tive que sair da caixinha, né? Peraí, não, estou no Brasil, vamos pensar diferente. E aí começaram a surgir os outros sabores. O primeiro sabor que surgiu foi o de limão, que a gente colocou, então, né, o sabor de limão no caramelo. E a partir dali fomos criando outros, né, sabores. E hoje nós temos no total 6 sabores, incluindo o de caramelo, né? São 6 diferentes que nós temos. Legal. Bom, para você que está acompanhando aí, ficou curioso de saber como que é a textura, o que, que eu senti de comer, né, o Strohbaffle. Mas olha, posso dizer para vocês que ele é uma textura gradativa, do crocante para o macio até a textura de caramelo, né? Então, eu acho que quando você morde, você tem essa sensação de que começa no crocante e chega até a textura de caramelo, e aí a proporção do doce também chega até o caramelo. Exatamente. É uma sensação única, né? É. A gente fala bolacha, mas talvez não seja bolacha como você está acostumado. É algo específico, mas é realmente bem bacana, bem bom. É difícil nomear, né? Bolacha ou o que é, mas eu acho que o mais próximo para identificar seria bolacha, mas é diferente realmente de como
Aqui no Brasil, normalmente se pensa em bolacha, né? Uhum. Por causa desse caramelo, desse recheio no meio, é realmente único. É isso. Bom, então, além dessas variações, que aliás, uma curiosidade, como é que os seus colegas descendentes de holandeses e holandeses viram isso? Porque você acabou de dizer pra gente que lá a receita é ipsis literis, sem alterações, e você resolveu dar uma brasileirada. Como é que foi isso? Teve briga? Não, foi muito engraçado isso. Teve um estranhamento, com certeza, principalmente para... porque aqui também vem muitos parentes, né, da Holanda, assim, de gente que mora aqui, mas vem parentes visitá-los. E eles vinham na loja de fábrica para comprar o sabor de limão para levar para a Holanda. Que era uma coisa que eles jamais tinham imaginado. Uhum. Isso era bastante engraçado para nós. Nossa, nós estamos vendendo para o holandês a bolacha que eles consomem muito lá na Holanda, mas o sabor era diferente. Então eles levavam realmente para dar de presente para as famílias na Holanda. Isso que eu chamo de ensinar o padre a rezar a missa. Exatamente. Brincadeiras à parte, bom, além do strobaf, o que você produz também aqui? Então, aí nós começamos a ampliar. O primeiro produto que eu ampliei fora da linha de strobaf foi o pitnoten, que na verdade é um cookie bem pequenininho, que é, aqui está aqui na xícara, bem pequenininho assim. Ele é um cookie bem sequinho, mas com bastante condimento. Ele tem bastante canela, tem cravo, tem gengibre, no total 8 condimentos diferentes. Ele é inspirado numa bolacha holandesa, mas novamente eu adaptei para cá. Mas aí eu não segui mais ipsis literis essa bolacha da Holanda, eu adaptei ela do jeito que, para mim, fazia mais sentido produzir aqui no Brasil. E essa criação, foi pensando que você queria abrir um café para poder acompanhar o expresso, ou ela nasce já no início, né, da tua produção? Ela nasceu no início da produção. Eu queria abrir uma outra perna, né, para não ficar, né, colocar todos os ovos num cesto só, começar a ampliar. Então eu pensei, eu vou pegar completamente um outro nicho, e foi daí que eu fui buscar essa inspiração. Não tinha ainda naquela época nada projetado para um café. Realmente foi para diversificar a produção. É isso. E como você citou há pouco para a gente, além dos produtos próprios, você também valoriza a economia local, os produtores locais. Sim. E agrega um mix de produtos, né, que estão aqui, né, no entorno do café, e que a ideia é, se esse café crescer, eles também estarem presentes. Sem dúvida nenhuma, essa é a ideia. Valorizar o comércio local, os produtores artesanais daqui, e sem dúvida, conforme eu cresço, eles crescem também. Tá. Essa é uma loja conceito, aqui você testa, né, o que você pretende levar de operação para vários lugares do Brasil, levando não só a bolacha, né, enfim, o strobafo, mas também essa cultura holandesa, indireta, através de um café. Exatamente, exatamente isso que é a ideia. Uhum. E hoje, por enquanto, ainda é essa. Tem alguma coisa que dá para adiantar? Já que a gente está aqui porque... nesse ambiente bom, exatamente. E tudo mais. Né? É um sonho meu, né? Ainda eu estou acalentando, mas quem sabe um projeto futuro tornar isso uma franquia. É isso. A gente ainda vai falar mais sobre futuro, porque eu gosto de saber dos empreendedores o que, que a cabeça deles estão projetando, porque assim a gente consegue mais ou menos se inspirar também, né? Porque muitas vezes vem pensamento. E aí as nossas crenças limitantes fazem a gente o quê? Ah, não, imagina, não, isso aí não vai dar certo. Ah, não vou pensar nisso, pra quê? Eu vou ficar gastando tempo pensando nisso, não vou fazer, não vai dar certo. Mas o empreendedor pensa, alimenta o pensamento, e às vezes quem tá do lado nem entende o que ele quer, mas só compra a ideia, vai pra cima, e por isso que essas coisas boas acontecem, né? Esses empreendimentos bacanas criam vida, exatamente porque tem alguém que pensa. Então a gente vai falar de futuro ainda nessa edição, combinado? Combinado. Então tá. Bom, a gente falou que a ideia nasceu há 16, 12 anos, né? Os primeiros testes há 14 anos atrás, uhum. E comecei a estruturar a empresa comercialmente falando há 12 anos. Há 12. E aí foi crescendo, hoje além do café, obviamente, tem a fábrica. Sim. Tô querendo conhecer, vambora? Vambora. Então tá, você vem com a gente, porque o Por Dentro das Marcas ainda tem muita coisa para você conhecer e aprender, principalmente, porque esse é o nosso objetivo, é te inspirar. Combinado? Fica com a gente!
Bom, gente, e a Omapep está praticamente nesse vilarejo que, como eu citei para vocês no começo dessa edição, faz parte da família da Simone. E olha só que interessante, ele foi batizado de Onze Toin, porque Onze significa nosso e Toin, jardim. E olha que interessante, a família era composta por, ou é composta por 11 filhos. E aí tá aqui o trocadilho, mas que dá nome a esse espaço super bacana. Dá só uma olhada. Bom, se devidamente, então, paramentado, afinal de contas, nós estamos na cozinha e eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse processo produtivo, né? Vamos primeiro dos insumos. A gente sabe que quando a gente vai fazer doce para fora, né, como a gente costuma dizer, a gente tem que escolher produtos bons para ter sabor, para ter qualidade. Porque se a gente escolhe, né, o produto mais barato, existe essa possibilidade. Mas vai dar uma baita diferença na hora dele pronto. A gente sabe disso, né? E aqui acho que não deve ser diferente, né? Qual que é o desafio na hora de escolher o fornecedor? Exatamente. Então, antes de pensando em começar um produto, por exemplo, quando eu vou comprar uma farinha, eu primeiro testo. Peço, né, a amostra, faço teste de durabilidade, teste primeiro de produção, depois de durabilidade, para a gente realmente ter a certeza de que essa farinha está dentro do nosso padrão de qualidade. Passou pelo padrão de qualidade, ele passa a ser nosso fornecedor. Tá. Né? Não é preço que determina, né? Muito menos prazo de pagamento, ou é a farinha ser mais branca ou mais assim. Ela realmente precisa passar pelo nosso teste, né, de produção, controle de qualidade, para que, de fato, a bolacha saia do jeito que ela precisa sair. Isso vale para farinha, vale para açúcar, vale para margarina, manteiga, para todos os insumos que a gente tem aqui. Aqui já tem uma baita de uma dica, porque aqui a gente está falando de diferencial, de experiência. Quer dizer, sabe aquela sensação de que a pessoa comeu teu produto e gostou? E ela vai ter aquela sensação lá na frente do tipo, tô com vontade de comer alguma coisa, o que será que é? E lembra do teu produto? É exatamente isso. E aqui, olha só, ela falou, não é preço, não é prazo de pagamento, primeiro é o teste. É aquilo que fez diferença no produto final, aí senta para negociar. Sim, exatamente. É isso, né? Exatamente, exatamente. Tá. Bom, então, já com todos os insumos escolhidos, eles chegam e é aqui que se transformam em produtos, né? Exatamente. Lá na loja você citou dois biscoitos, né? Duas bolachas, mas tem mais produtos que você criou, né? Sim, mais dois cookies, né? Um é o Zan Cookies, que é um amanteigado. E também com base, né, uma inspiração em uma receita holandesa. E o Speculaas, que é outra bolacha extremamente tradicional na Holanda, que é muito consumida lá, que depois também vários testes, essa novamente eu fui buscar para ser fiel à receita holandesa e não uma inspiração, porque ela é muito conhecida e eu resolvi fazer ser fiel. Então faz um ano e meio, mais ou menos, que nós temos esses dois outros produtos também no nosso portfólio. Uhum. Bom, as meninas estão aqui trabalhando, né, exatamente fazendo nesses produtos. Quanto tempo demora mais ou menos? Como que é o procedimento? Tá. O processo é simples, né, aqui de produção. Então, a gente prepara a massa, porciona a massa, coloca então ela na chapa ali, onde ela assa a 250 graus. Aí a gente corta redondo, recheia, vocês vão ver as imagens depois, né? E coloca essa calda de caramelo. Essa calda de caramelo, especificamente, ela já é preparada antes,
É um processo de umas 7 horas de cozimento até ela dar o ponto de do açúcar dar o ponto de caramelização, não pode ser nem a mais nem a menos, onde a gente adiciona então a manteiga, as especiarias para dar o segredo. Os segredos, exatamente, né, dela como ela é. E isso a gente deixa porcionado para ser usado ao longo da semana na produção. Ou seja, é uma massa que já é previamente porcionada, depois de fazer toda essa preparação, aí que ela vai para uma máquina específica que vocês desenvolveram inspirada na Holanda. É as isso? Primeiras 10 máquinas eu trouxe da Holanda, na mala, em viagens para, né, e tal. Aí fui em busca de fornecedores locais e hoje a gente já produz ela aqui, né, no Brasil, com realmente pessoas locais aqui que estão... copiaram, bem dizer ela, não é exatamente uma cópia, porque a gente já melhorou um pouco ela, né, para a nossa receita, o nosso jeito, mas já é produzido aqui. Quer dizer, máquina. Vocês conseguiram adaptar com o fornecedor, deu certo. Exatamente. E aí, então, vocês têm essa máquina aqui à disposição. Aí, então, produzidos, eles são embalados aqui nesse local mesmo, e sim. Aí é que, bom, tá calor, porque a gente está falando de bolacha, bolacha assada... Né? A 250 graus, várias máquinas mas funcionando. Mas depois vai para o freezer. Isso. Eu percebi que é necessário dar esse choque de temperatura, deixar ela pelo menos 24 horas numa temperatura, não é freezer, é geladeira. Boa, tá? isso é temperatura bom de geladeira. Lembrar, porque é uma diferença, né? Em refrigeração e freezer. Exatamente, né? Então, só é refrigerar. Para firmar o caramelo dentro da bolacha, para ela estar mais apta a esse transporte, como, né, assim, a nível de Brasil, para durar 2-3 dias aí no transporte, para chegar bem nas lojas, nas gôndolas de onde vai ser vendido. É isso, gente. Bom, eu nem falei para vocês, a gente estava na loja, chegamos aqui, já colocamos a touca para conhecer a cozinha, porque eu acho que é o melhor lugar da casa, né? Sempre quando vão na minha casa, eu já levo para a cozinha, e é uma tradição que a minha avó fazia, minha mãe também, e acho que é o melhor lugar da casa da gente é a cozinha. Mas a gente vai dar mais uma olhadinha aqui, ver as meninas trabalhando, ver de perto como é que são feitos os produtos aqui, e daqui a pouquinho a gente dá uma volta para entender do setor administrativo, porque a gente sabe que é importante também saber desses bastidores do negócio. Então, vamos dar uma girada, e daqui a pouquinho a gente volta. Bom, Simone, então quer dizer que aqui é o coração da empresa, a parte administrativa, nessa sede que é praticamente nova, a sede, vamos dizer, industrial, apesar de você fazer questão de dizer que é totalmente artesanal, né? Exatamente. Fiquei no prédio alugado durante 7-8 anos e depois finalmente consegui iniciar a construção da sede própria e agora a gente tem há 2 anos essa sede própria aqui. Que tem quantos metros quadrados? 280 metros quadrados totais, né? E tem esses 50 metros aqui quadrados que é a área de escritório, de administração e vendas. Quando a gente fala de 200 metros quadrados, a gente está falando de uma sede relativamente pequena, porém a tua área de atuação é bastante grande, nível Brasil, né? Sim, nível Brasil. Nós recebemos pedidos tanto via e-commerce, né, no site, como por WhatsApp, telefone, e a gente consegue despachar para todo o Brasil. Tá, e como que é feita essa entrega? É, quer dizer, a gente está falando nível Brasil, você tem uma diferenciação do tipo de entrega, quer dizer, quando você fala de e-commerce, você está pensando no consumidor final, sim, né? Quer dizer, pessoal, sente vontade de comer a bolacha, vai lá no site, compra 1, 2, 3, 4, 5 unidades e recebe em casa. Exato. Só que, ao mesmo tempo, você também tem a distribuição para empresas, né? Exatamente. Mercados, empórios,
Há essa diferenciação? Sim, há essa diferenciação. Então, no e-commerce, nós temos essa venda para o consumidor final, como você mesmo disse. Aí a pessoa entra no site, compra e a gente entrega via os correios na casa da pessoa. E para lojistas, né, tanto empórios, como padarias, como pequenas redes de supermercado, nós despachamos via transportadora, né, para todo o Brasil. Aí vem a logística de ver qual é o melhor meio para se fazer esse produto chegar o mais rápido pelo melhor preço para todo o Brasil. Tá. E aí você tem uma única empresa que presta esse serviço para as várias regiões de atuação. Quer dizer, para o e-commerce você trabalha com o serviço dos correios naturalmente, né? Sim. Agora, para entrega em empresas, como é que funciona isso? Quando é mais regional, né, num raio aí de 200 quilômetros, nós mesmos fazemos a entrega. Entra no nosso esquema, né, no cronograma de entregas, e nós mesmos fazemos a entrega pessoalmente com a nossa própria van que a gente tem aqui. Quando é mais distante que isso, a gente procura empresas de transporte rodoviário ou até transporte aéreo, parceiros, fazemos as cotações e vemos qual é o mais viável para aquela região, para a gente despachar essa mercadoria para eles. A gente não está falando de um produto perecível, mas a gente está falando de um produto que tem um cuidado na hora da entrega. Quer dizer, na produção, a gente tem ali alta temperatura, depois tem um resfriamento para poder manter na qualidade que você quer que o seu consumidor final tenha aquela experiência que a gente teve lá, né, na loja. Quais são as especificações quando você vai contratar uma empresa? Eu procuro, não abro mão de que o transporte seja direto. Então, eu coloco na transportadora e essa transportadora então entrega diretamente para o meu cliente para não ter um redespacho, né, para não ficar parado. E o menor tempo possível é o que eu tento fazer. Então, de 2 a 3 dias no máximo para ele chegar nesse consumidor, né, nesse lojista, para ele poder colocar isso na prateleira. E cuidados, por exemplo, do veículo, é veículo refrigerado, não é? Eu pergunto isso porque eu acho que quem está acompanhando tem um comércio, de repente tem também uma pequena empresa voltada para a produção de alimentos que gostaria de aumentar a área de atuação, às vezes fica pensando, ah, mas será que eu vou precisar de veículos específicos? É, quando se trata de alimentação, no seu caso, né, quais foram os cuidados na hora de escolher, por exemplo, o carro ou transporte? Não, o cuidado que eu tive, assim, o que nós tem aqui é, primeiro, a gente resfria a bolacha aqui, como vocês já viram, né? E daí o transporte não precisa ser refrigerado. A bolacha aguenta o transporte em temperatura ambiente, tanto que no lojista também não precisa estar refrigerado, como vocês viram na nossa loja conceito. Então, ela aguenta o transporte, desde que não passe, né, em temperaturas superiores, no nosso caso, da nossa bolacha, 40 graus. Então, tem que ficar abaixo dessa temperatura, perfeitamente aceitável. Por isso, ele sai daqui refrigerado em temperatura de geladeira, leva um bom tempo, por ser um produto bastante compacto, leva um bom tempo para ele perder essa temperatura. Ele vai subindo gradualmente essa temperatura. Então, ao longo do transporte, ele vai chegar na temperatura ambiente e ele vai suportar o final do transporte sem problemas nenhum. Por isso, né, essa orientação de não ficar parado, porque a gente sabe, exatamente, que um veículo parado no sol, principalmente nesse período que a gente está vivendo, principalmente aqui na região sudeste, faz calor. Exatamente. E aí supera, muitas vezes, essa temperatura adequada de conservação, né? Sim, exatamente. Exatamente. E daí, quando tem essa situação, a gente prefere não entregar, né, até achar o transporte ideal para que atenda essa necessidade. Uhum. Do que chegar agora, atender um cliente e ele receber um produto lá não nas condições ideais. Ou seja, aqui a gente está falando de dois públicos diferentes. Agora, como é que você faz para atingir esses públicos? Você tem representantes comerciais que visitam mercados, empórios, você de repente olha, ah, eu conheço esse empório, conheço esse mercado, acho que tem tudo a ver com a minha marca, você vai lá e oferece, né? Existe uma, de repente, publicação mais segmentada para esse mercado, e depois eu queria que você falasse como é que você atinge o grande público. Nós temos alguns representantes comerciais nível, né, em algumas regiões do Brasil e sim fazem esse movimento, né, de visitar potenciais novos clientes, visitam os nossos clientes já tradicionais para conversar e alinhar como é que estão as vendas e onde dá para melhorar, até para a gente ter esse feedback deles, como, né, nosso produto está sendo recebido. Né? Também fazemos propaganda B2B, então, em redes sociais, para atingir novos
consumidores em novas regiões, a gente vai, né, busca isso também. E para consumidor final também atuamos em rede social para atingir esse público. E quando você fala de venda B2B, como é que funciona isso? É, pelo menos no teu mercado. É, consignação, compra de espaço em prateleira, como é que funciona isso? Ou cada empresa é de uma forma e você vai se adequando? Exatamente, cada empresa é de uma forma, daí eu vou me adequando, porque uma pequena padaria é muito diferente do que uma pequena rede de supermercados. Eu não trabalho com grandes redes de supermercado, porque como vocês viram, meu produto é muito artesanal, né? Não tenho condições de atender e também não é o meu foco de atendimento, né? Eu vou para pequenas redes. Então, mas mesmo as pequenas redes de supermercado já é muito diferente do que uma padaria, do que um empório. Então, para cada segmento, para cada especificidade, nós trabalhamos de uma maneira a ter a melhor relação entre os dois. Para mim, eu só acredito onde os dois saem ganhando. Eles precisam ganhar com a venda do meu produto para eu também poder ganhar vendendo meu produto para ele. Não interessa uma venda onde só um dos lados ganha. Que o segredo de todo negócio está na rede ganha-ganha. Todo mundo precisa sair bem dessa história toda. O consumidor tem que ter uma experiência em que ele se sinta satisfeito, compra, recompra, indica e toda a cadeia também. Aí é obviamente que um produto vai perdurar no mercado. Agora, como é que funciona esse cubo mágico que, na realidade, é uma verdadeira linha tênue? Quando você fala de um produto que é artesanal, você pretende deixá-lo o máximo de artesanal possível para não perder a essência, só que, ao mesmo tempo, você tem uma empresa que tem que ter praticamente um porte cada vez mais industrial. E aí? Essa, sim, essa é a grande, assim que eu falo, andar em corda bamba, né? Você precisa ponderar e sempre estar equilibrando esses dois lados. De fato, ganhar escala até onde é possível continuar sendo artesanal. Eu trabalho nessa relação tênue entre esse lado mesmo. Ganhar a escala até onde a gente consegue ser artesanal. Porque, na realidade, você está produzindo para um nicho específico, que é um consumidor que não está comprando uma bolacha barata porque ela tem todo um valor agregado. Né? Quer dizer, é uma experiência, não é uma bolacha que se compra muita quantidade por um valor mínimo. Quer dizer, você está posicionando esse produto em lojas que buscam um consumidor específico. Não é grande público, né? Não é um grande público. É um público específico que tem esse apelo por esse estilo de bolacha mais artesanal, com um sabor mais apurado. É isso que eu busco. E é nesse sentido também que nós fazemos toda a divulgação e a relação B2B voltado para lojas, padarias e empórios que atendam a esse público. Que é o que a gente sempre diz da experiência. Eu gosto muito de gastronomia, então quando alguém me fala que fez uma viagem ou que passeou nas férias, eu vou logo perguntando, e aí, foi algum restaurante? Como é que é a gastronomia local? Isso vale aqui para o Brasil mesmo, porque a gente mora em um país com dimensões continentais, cada cantinho, você que está acompanhando aí, né, está na Bahia, tem um estilo de culinária, vai para o Rio Grande do Sul, é completamente outro, aqui no Sudeste, tem um pouco da mistura de todos, mas ao mesmo tempo também tem o toque paulista. E ao mesmo tempo, quando a gente fala, né, dessa iguaria holandesa, a gente também acaba tendo isso, né, essa experiência de você degustar um produto que não está toda hora na nossa mesa, e essa é a graça, sim, né, de poder ter um momento certo para poder aproveitar disso, e aí você se envolve na cultura, né? Porque aí, como é que isso foi feito, de onde que vem, como é que eles fizeram isso aqui no Brasil, né? E um pouquinho do que a gente conversou anteriormente, né? Exatamente, exatamente. Bom, a gente está falando aqui um pouquinho sobre os bastidores, de como é produzir uma ideia, uma criação holandesa no Brasil e como é que isso funciona na prática dentro de uma empresa. Bom, falamos sobre comunicação, né? Sim. Você já deixou indiretamente claro aqui que você se usa do marketing digital e eu acho que é uma peça fundamental atualmente para, independente do tamanho do negócio, porque, afinal de contas, vai direto no teu público, né? Sim. Hoje em dia, eu particularmente não vejo outra saída para atingir o grande público, para realmente conseguir atuar a nível Brasil, sendo uma fábrica, uma empresa artesanal, né? A única maneira realmente de você atingir todo o público a nível Brasil é via redes sociais. Uhum. É o mais,
do melhor custo-benefício, de longe, esse é o melhor. Bom, e como é que você identifica as possibilidades de crescimento? Porque você agora tem a sua sede própria, sim, né? E muito provavelmente quando você constrói, né, um espaço, você já está pensando a curto, médio e até longo prazo. E essa expansão. E aí, o que, que vem que a gente já pode adiantar aqui para o público, justamente para poder incentivar as pessoas a também pensarem no próximo passo? Sim. Lá atrás, quando eu comecei, eu já sempre tive esse vislumbre que eu sabia que ia ser um longo caminho, né? Entre sair do aluguel, ter a sede própria, crescer dentro do artesanal o máximo possível, mas eu já sempre visualizei essa loja conceito e essa loja conceito como uma possível franquia. Esse ainda, agora ainda está como um sonho, né? Um propósito lá na frente. Mas é um objetivo que cada dia a gente constrói, né? Vai colocando uma pedrinha, né, para construir esse sonho lá na frente. Eu acho que o canal Empreender é um ponto onde os empreendedores se encontram, se conhecem e trocam experiências. A gente está, claro, sendo exibido para todo o Brasil pelo canal Empreender, também através do canal do Sebrae no YouTube. E, aliás, fica aqui a oportunidade para você aproveitar e deixar sua mensagem aí embaixo. O que, que você achou dessa experiência, pelo menos televisiva, audiovisual, desse primeiro encontro com essa marca que está começando no Café Conceito e que tem esse objetivo de poder se transformar, de repente, em franquias. Há um interesse? Porventura, aí na tua região, faria sentido uma empresa como essa? Deixa aqui embaixo. Isso pode incentivar esta empreendedora e, de repente, incentivar você que gostaria também de estar presente em uma marca como essa. Troca de experiências, tudo isso é muito válido. Tudo isso faz crescer, faz girar a nossa economia. E claro, um ajuda o outro. Empreendedorismo é isso. Imagina quantas empresas que estão linkadas ao teu negócio. Já pensou se você estreitasse laços, relacionamento, ainda mais com esses seus fornecedores, pensando no cliente final? Tudo isso é muito bom, porque de repente você pode evoluir o seu produto, aprimorar o teu serviço e todo mundo ganha. É sempre bom estar na crista da onda, estar no topo da cadeia, né? E se manter por muito tempo, só se mantém quem tem sensibilidade de ouvir e se conectar com outras pessoas. Bom, de repente pode vir uma mensagem positiva por aí, aliás, uma não, várias, né? Tomara! Acho que mensagens e feedbacks ou dicas são sempre muito bem-vindas. Simone, então conta pra gente, quantas pessoas fazem a Uma BEP acontecer e, bom, enfim, a expectativa de contratar mais pessoas, aliás, tem uma curiosidade, né? É um produto sazonal. Sim, sim. Hoje nós temos 10 pessoas trabalhando conosco, mas estamos, né, agora no início do ano, realmente a venda é muito baixa, né, para aqui. A partir dos meses de inverno, então maio, junho, julho e setembro, até devido à Expo Flora, aumenta muito a nossa venda, e aí a gente chega a contratar o dobro de pessoas aqui para estar trabalhando conosco. Uhum. Exatamente, porque parece que a bolacha chama o café é o chá. Exatamente. E aí a temperatura um pouquinho mais baixa casa completamente. Mas é uma cultura que está mudando, viu? Até porque eles já estão fazendo algumas experimentações para o período de verão, envolvendo, né, esta bolacha. Eu acho que vai dar muito certo. Fiquei sabendo aqui pelos bastidores e eu acho que vai puxar bastante público. Mas por ser sazonal, né, acaba que nesse período o pessoal aproveita para tirar férias, começo do ano e exatamente, se reprogramar. Exatamente. Nesse período, então, a gente tira, as pessoas tiram férias todas, porque no período de alta, né, venda, alta demanda, a gente não pode ter ninguém faltando, não pode faltar ninguém, nenhuma peça dessa engrenagem, né? Então, aí está todo mundo presente nesse período. Então, no início do ano, é o momento de férias da equipe. É isso. Bom, falamos sobre administração do negócio, falamos sobre futuro, falamos
sobre várias coisas que eu acho que deve, de alguma forma, te incentivar, te inspirar para, a partir de agora, você já começar a pensar aí o que, que você pode melhorar, aprimorar aí no teu negócio ou, de repente, dar até o primeiro passo de abrir o teu tão sonhado empreendimento. Bom, tá chegando ao fim o nosso programa, a gente ainda vai dar mais uma volta e daqui a pouquinho tem a mensagem final que a Simone vai deixar para você, empreendedor. Se eu fosse você, eu não saía daí. Até já. Legal, estou muito feliz de ter conhecido mais detalhes da Omabep, que é uma marca que já está presente em grande parte do Brasil através desse doce muito bom. Se você ainda não teve a oportunidade de provar, prove, mas que em breve vai ficar ainda mais conhecido, porque eu tenho certeza que esse café vai estourar no Brasil inteiro. Olha que eu sou cafezeiro, e não só de tomar cafezinho, mas de ambientes de café. Sou fã e... se seguir desse jeito aí, tem tudo para dar certo, porque tem muito bom gosto. Agora, conta pra gente, qual que é a mensagem que você deixa pro empreendedor, pra empreendedora que um dia pensou em abrir o próprio negócio, em colocar em prática aquela receita de família, né, deixar o ambiente CLT, de repente executivo, executiva em uma empresa, e quer dar esse passo? Você já foi assim. Já. O que é que te inspirou em tomar essa decisão? Porque é uma decisão audaciosa, né? Porque o erro pode estar presente, né? Muitas pessoas caem para depois levantar. Conta tudo aí pra gente, a sua câmera, diretamente com o telespectador. Abre o coração, vai. É, o que eu diria é confia. Confia na sua ideia, mas dá um passo de cada vez. Não vá com muita sede ao pote, não se vislumbre. Vai, confia na sua ideia inicial, trabalhe ela, teste ela, coloque um objetivo lá na frente, mas comece aqui. Comece no agora, comece no passinho de tartaruga, que devagar a gente vai longe. E ao mesmo tempo, o que fazer quando aquelas pessoas que estão à sua volta, aliás, pessoas queridas, olham para você e falam, mas será que vai dar certo mesmo? E aí, você sabe o que você tem na cabeça, mas todo mundo tem dúvida, mesmo se for, né, a galinha dos ovos de ouro. O empreendedor é o cara que mais tem que acreditar e com tem que saber ponderar também, né? Mas e aí? Tem que acreditar, tem que escutar, eu acho que o feedback que essas pessoas trazem, porque elas podem trazer contribuição para você de coisas que você não pensou. E que você precisa pensar e solucionar essas dúvidas, mas continuar acreditando no seu produto e seguindo. É isso. E procurar sempre o apoio de pessoas que vão trazer conhecimento que você, de repente, não sabe, que não precisa saber, às vezes, na tua área, contabilidade, né, administração, às vezes, a sua área é a cozinha. E tá tudo bem. Mas vai se unir de gente que sabe e vai sonhar o sonho junto com você. E aqui a gente sempre indica o Sebrae, que é um parceiraço aqui do canal Empreender e que dá conhecimento de graça para você que quer empreender. E a gente sabe que no Brasil, de repente, uma demissão pode acontecer, um desligamento pode acontecer e aí, às vezes, o empreendedorismo é o que salva você, que salva a sua família. E é muitas vezes também... que é nesse momento de crise que a gente se reinventa e descobre, às vezes, o sentido para a vida que a gente tanto busca através do empreendedorismo e dá sentido também para muita gente. É isso. Simone, parabéns pela sua iniciativa, pelo seu empreendimento, pelo seu empreendedorismo, porque eu gosto demais desse programa, os meninos sabem, por causa disso, porque a gente se conecta com gente de energia boa, de energia para frente. Não tem nada de pessimismo não, viu? Não. O pessimismo pode até durar um pouquinho, porque ele existe para a gente saber
que otimismo é bom e é bom demais. Parabéns, viu? Muito obrigada, muito obrigada. Prazer em receber vocês, sejam muito bem-vindos. É isso, se você gostou desse programa, gente, aproveita, tá no canal Empreender? Vai lá pra internet, no canal Empreender no YouTube, já pega o link e coloca nos grupos aí. Coloca no grupo da família, no grupo do condomínio, no grupo de empreendedores do bairro, da comunidade, que sempre tem. E aí todo mundo troca experiência. Porque afinal de contas, toda terça-feira, 10h30 da noite, você sabe que tem os bastidores de alguma empresa por aí que dá certo, pra você também se inspirar. E aí você deixa lá nos comentários o que você achou. Aproveita também para me seguir no Instagram, né? Deixa eu fazer o meu mexanzinho, @GustavoCarvalhoTV. Não é por nada não, mas é que se você quiser também sugerir alguma pauta, visita aí na tua empresa, de repente você pode também estar aqui, como muitos dos nossos entrevistados também passaram por lá e deixaram uma mensagem. É isso, a gente se encontra na semana que vem, repetindo, terça-feira, 10h30 da noite, que é o nosso encontro aqui no Podendo das Marcas do canal Empreender. Assistir já é um bom negócio. Valeu!